Good evening. Boa noite. Tonight we will talk about the true meaning of the healing. Esta noite iremos falar acerca do verdadeiro significado da cura. May I ask you how many of you attended tonight first time? Quem é que está aqui pela primeira vez hoje? Okay. We welcome you. Damos as boas-vindas. Okay. Last night we talked about genes. Ontem à noite falámos sobre os genes. Our bodies consist of all different kinds of cells. Os nossos corpos são feitos de vários tipos de células. So as long as our cells are functioning according to its original plan, e desde que as células estejam a funcionar de acordo com o seu plano original, then we are healthy. Então, nós teremos saúde. But if your cell does not function according to the original plan, mas se as células não funcionam de acordo com o plano original, that means a sickness. Então, isto quer dizer que poderá haver uma doença. Then what do I mean by original plan of the cell? O que quero eu dizer com o plano original da célula? If you open up the cells, se abrirmos as células, there is a program. Há um programa. The plan. Um plano. How should it function? É que diz como é que deveria funcionar. That kind of program we call genes. Este tipo de programa tem um nome, gene. Genes are made of DNA. Genes são feitos de DNA. Look like this. Que tem um aspecto parecido com isto. When gene is quiet, it's like this. Quando o gene está sossegado, é como isto. So when gene receives some kind of outside force, quando o gene recebe alguma força do exterior, or you might call energy, ou energia, then gene vibrates. Então os genes começam a vibrar. And now gene is active. E agora os genes estão ativos. After you listening this beautiful song, depois de ouvirmos esta música muito bonita, you felt very happy, right? Sentiram-se muito contentes, não é verdade? Because your endorphin gene activated. Porque o gene que produz a endorfina foi ativado. Responding to the beauty of the song. Como resposta à beleza da música. So it is a beauty, it's one of the quality, one of the force. Então, a beleza é uma destas energias, esta força, which makes your gene activated. Que faz com que este gene fique ativado. So, being beautiful is really powerful. Portanto, a beleza é realmente muito poderosa. Powerful to change you. Poderoso para o transformar. Powerful to move you. Poderoso para o mover, movimentar. Yeah, it can
make your eyes tears. E até faz com que possam cair lágrimas dos vossos olhos. That means the tear genes can be activated. Isto quer dizer que os genes das lágrimas são ativados. By the beauty. Pela beleza. So that's why we instinctively love to have beautiful things. É por isso que nós instintivamente gostamos de coisas bonitas. That's why we love music. E naturalmente nós gostamos de música. The weather here is beautiful. O clima aqui é muito bom. So beautiful. And I call this weather as a green California. Eu tenho um nome para este tipo de clima que é a Califórnia Verde. California is not that green, you know. A Califórnia não é verde. But here is a green, but it's still beautiful. Mas aqui é verde e é muito bonito. Now, so genes respond to the beauty. Portanto, os genes respondem à beleza. So if this gene, which is original program for the cell. Se este gene que foi programado originalmente para esta célula, if this gene goes wrong, se alguma coisa acontece de errado com este gene, or does not really works according to its plan, ou se não funciona de acordo com o plano, then we're sick. Então ficamos doentes. And scientists recently found, e os cientistas recentemente descobriram, a gene can change. Que um gene pode transformar-se. Gene can be altered. Os genes podem ser alterados. Actually, pretty easily. E muito facilmente. Because gene structure is assembled structure. Porque a estrutura do gene é uma estrutura montada. So, let's review a little bit what we talked about yesterday. Vamos fazer uma revisão curta daquilo que falámos ontem à noite. Okay, this is cell. Este é um desenho da célula. This is cell membrane. Isto é uma membrana. And this is nucleus. Isto está aqui o núcleo. Inside the nucleus we have DNA. E dentro do núcleo nós temos o DNA. Yeah. And this bunch of DNA put together we call a chromosome. E este monte de DNA tem um nome que é o cromossoma. So let's look at how chromosome look like. E vamos ver aqui o aspecto que parece um cromossoma. Okay, this is chromosome here. Isto é um cromossoma. So if you untangle the chromosome, we have gene here. E se começamos a desviar aquele cromossoma, nós temos uma fita de genes. If we magnify this portion of the gene, se pudéssemos magnificar aquela porção daquele gene, it look like this. Teria este aspecto. Okay, two lines. Que são duas fitas ou duas linhas. Yeah, in between two lines we have four different bases. E entre estas duas linhas há dois compostos que têm o nome de bases, quatro compostos. Yeah, and they are assembled together. E estão juntos, montados. So this is the four different parts of the gene. Temos aqui os quatro componentes do gene. This is four different bases here. Estão aqui estas quatro bases. A, T, G, C. A, T, G, C. And this is a sugar part. E este tem aqui uma partícula que é de um açúcar. And this is a phosphoric acid which connects these two sugar, make a long line. E ali está um componente que é o ácido fosfórico que junta aquelas duas partes de açúcar. And they are assembled like this. E são montados desta maneira. And the scientists found out, they are very easily bound. E os cientistas descobriram que esta montagem, estas ligações são feitas com muita facilidade. And they are easily separated. E também se separam com muita facilidade. So the scientists call this kind of bond the weak bond. E este tem um nome científico que são ligações fracas. So energy bonding this gene, the parts, four different parts of the genes are very weak energy. Portanto, a energia que liga estas diferentes partes são energias muito fracas. So it can be influenced from outside force very easily. Portanto, pode ser influenciado por forças de fora. Let's say when you have an X-ray coming in. Por exemplo, quando tiramos uma radiografia. And it can hit the gene. E que vai atingir aquele gene, and it can disassemble the gene and damage the gene. E pode desmontar aquele gene e danificá-lo. And now, so now we found out these genes are the letters. Portanto, descobrimos que os genes são as letras. So one part of the gene
goes like colon as one alphabet here. Uma parte deste gene funciona como uma letra do alfabeto. And this is a word, and this four different parts of the genes. E portanto, aqueles conjuntos de quatro partes, todos juntos, formam uma palavra. Then, when it is getting longer, then it becomes gene. E portanto, quando começa a ficar mais elongado, formam genes. When genes put together, it becomes chromosome. E os genes todos juntos ficam, formam-se um cromossoma. And when this vocabulary is arranged long, then it becomes sentences here. E, portanto, quando estas palavras são postas todas juntas, formam frases. And sentences put together, it becomes book. E as frases todas juntas formam um livro. So in our human cell, portanto, dentro da nossa célula humana, in the nucleus we have 23 different chromosomes. Nos núcleos nós temos 23 cromossomas. It's like 23 different books. É como se tivéssemos 23 livros diferentes. Containing all the original plans. Que têm contido neles todo o plano original. And different programs for the cell how to function. E diferentes programas para dizerem à célula como funcionar. Okay. Now, this is what we studied last night. Isto foi o que estudámos ontem à noite. Now, last night we talked about something very interesting. Ontem à noite falámos também acerca de algo muito importante, muito interessante. In our life there is something called fact. Nas nossas vidas há algo que tem o nome de factos. And the truth. E verdade. Okay. And let me explain that for you a little bit further. Deixa-me explicar um pouco mais acerca disto. Because knowing the difference between the truth and the facts are very important to understand genes. Porque é muito importante nós compreendermos a diferença entre verdade e facto para percebermos os genes. Let me just summarize this way. Deixa-me fazer um sumário desta maneira. Your gene will respond to the truth. Os nossos genes vão responder à verdade. But not to the fact. Mas não aos factos. Interesting, right? Interessante. So, let me prove that. Deixa-me provar isto. Hello. Now here the beautiful waterfall. Está aqui uma cascata muito bonita. In California. Na Califórnia. Place called the Yosemite National Park. Num local chamado o Parque Nacional de Yosemite. Look at this. This is amazing waterfall. Esta é uma queda d'água muito fantástica. You can see this is a tour bus. Yeah. Ali está autocarro de turismo. Yeah. And this is very tall trees here. E estão estas árvores muito altas. Look at this, how high. E vejam a altura daquela cascata. When you go there, you see, wow. E quando forem lá, vão dizer isto. And your genes will go, wow. E os vossos genes vão começar a tremer. And I had my high school alumni came from Korea to visit me in California. Estudantes, portanto, uns alunos de colegas deles da escola secundária vieram visitá-lo da Coreia à Califórnia. I don't like Las Vegas. You know. Eu não gosto de Las Vegas. To me, Las Vegas is full of, you know, smoke. Las Vegas está cheio de noise fumo, and, barulho. To me, it's no fun. Para mim, isto não dá alegria nenhuma. But he wanted me to take him to Las Vegas. Mas ele queria que eu o levasse até Las Vegas. So I didn't say I hate to go to Las Vegas. Mas eu disse-lhe que odiava a ideia de ir a Las Vegas. But I told him I know the much better place than Las Vegas. Mas eu disse-lhe também que, olha, conheço um sítio muito melhor que Las Vegas. So he said, okay, we should go to a better place then. Então ele concordou em ir para este sítio melhor que Las Vegas. So I took him here. Então levei-o aqui. After driving 8 hours, you know. Depois de uma viagem de 8 horas. And I was tired. Eu estava cansado. He was tired. Ele estava cansado. But when I saw this, mas quando eu vi isto, my endorphin gene was activated. O meu gene de endorfina começou a saltar. Wow.
sem tradução. And I was so happy, finally I got here, you know. Então eu fiquei tão contente por realmente, finalmente ter chegado. I was so sure that he was enjoying that too. E eu, were you sure? I was sure. Yeah. E eu tinha a certeza que ele também estava a gostar dessa experiência. So I turned around and I said, "Isn't this beautiful?" Então voltei para ele e disse, "Não é isto magnífico?" But he was smoking. Mas ele estava a fumar. Cigarette seems to be much more enjoyable to him than this waterfall. O cigarro parece que lhe dá mais prazer do que este cenário. I was so shocked. Eu fiquei chocado. I said, "Don't you enjoy this?" E perguntei-lhe, mas será que não gostas disto? He says, "Well, hurry up." He said. E ele disse, olha, despacha-te. Let's go. Vamos embora. I said, "Where?" Aonde? He said, "Well, you told me there's a better place than Las Vegas." Então ele disse, olha, disseste-me que havia sítio melhor que Las Vegas. I think, "This is it, this is the place, you know." E eu disse-lhe, olha, este é o sítio. He got so angry. Ele ficou tão zangado. He threw his cigarette butts and he just stepped on it. Ele atirou com o cigarro para o chão e pisou. So he said, "So you drove me for 8 hours to show me this water falling down from the rock." Então, e depois ele disse, então trouxeste-me 8 horas de viagem para me mostrares esta queda d'água? Is it correct? Será que ele tem razão? Yes, it is correct. Ele tem razão. Yeah, this is water falling down from the rock. Isto é realmente água a cair de uma rocha. This we call fact. Isto nós chamamos facto. His gene did not react. O gene dele não reagiu. But I saw the truth of the waterfall. Mas eu compreendi a verdade daquela cascata. Truth is in beauty. A verdade está na beleza. So, your gene wants truth. Portanto, os vossos genes querem a verdade. But unfortunately, today many people live in the facts only. Mas infelizmente muitas pessoas hoje vivem somente com os factos. We are designed. Nós fomos planeados, desenhados. Our genes are designed to live in the truth. Mas os nossos genes foram desenhados, foram planeados para viverem com a verdade. Rather than facts only. Em vez de viver com os factos somente. So to be healthy. Portanto, ser saudável. To have your genes, which those are in your every single cell in your body. Portanto, para termos estes genes que estão presentes em todas as células do nosso corpo, you need to have a truth. Nós precisamos da verdade. When you come to this kind of conferences, portanto, quando vêm a este tipo de conferências, and you receive the truth, e recebem a verdade, and your genes will be activated. E os vossos genes são ativados. So remember, your gene wants truth. Lembrem-se que os vossos genes querem a verdade. Not simply to the facts. Não somente os factos. You know, then what makes fact truth? O que torna facto a verdade, em verdade? That's very important. Isso é muito importante. Well, a man who was 32 years old. Um homem de 32 anos de idade. Finally fell in love with a beautiful woman. Finalmente apaixonou-se por uma mulher muito bonita. And there was some opposition to the from the parents. Mas ele teve alguma oposição dos pais. So wedding was kind of delayed and delayed. Portanto, o casamento foi atrasado e atrasado e atrasado. But they were in love each other. Mas eles estavam apaixonados um pelo outro. So finally they got married. E finalmente casaram-se. After first night. Depois da primeira noite. And this bride. Esta noiva. Made the first breakfast. Fez o primeiro, preparou o primeiro pequeno almoço. For her husband. Para o seu marido. And when she brought beautifully prepared breakfast. E quando ela trouxe aquele pequeno almoço muito bem preparado into the bedroom,
Quando trouxe para o quarto, this new husband, new bridegroom was so thrilled. Este noivo estava tão contente. And so she put the breakfast in front of him. Então ela trouxe e pôs ali o pequeno almoço à sua frente. It was not much. Não havia ali muita coisa. You know, just toast. Somente algumas torradas. With some olive oils. Com um bocadinho de azeite. You know, couple of pieces of apple, you know. Depois tinha ali duas peças de maçã. Not much. Não havia muito. Yeah. Yeah. And but the husband was thought so touched. Mas aquele marido ficou tão sensibilizado. And he looked at her. Que olhou para ela. You're my wife. E disse: tu és a minha esposa. The moment she heard this word, wife. No momento em que ela ouviu esta palavra, esposa, she almost fell down. Ela quase que desmaiou. Why? Porquê? Her endorphin gene was so activated. Porque o gene da endorfina estava tão ativo. Wife. Mulher, esposa. I am your wife. Eu sou a tua esposa. And husband was so happy. E o marido estava tão contente. Only thing they exchanged was, you are my wife. E a única coisa que trocaram entre eles foi estas palavras: tu és a minha esposa. Then everyone says, oh. E todos eles fizeram isso. Why? Porquê? Because it was truth. Porque era a verdade. You are my wife. Tu és a minha esposa. What a truth. Que verdade é esta? Well, 30 years passed. Bem, 30 anos passaram. Love disappeared. O amor desapareceu. Many things happened. Muitas coisas aconteceram. And wife does not prepare a breakfast anymore. E aquela esposa não prepara mais pequenos almoços. And one morning, husband complained. E uma manhã aquele marido queixou-se. Honey, you are my wife. Ele disse: olha, honey, como é que é em português? Querida, querida, é verdade, querida. Querida, tu és a minha esposa. And wife said, e a esposa disse: yes, I am your wife, so what? Ela disse: sim, eu sou a tua esposa. E depois? When love disappears, quando o amor desapareceu, truth disappears. A verdade também only desapareceu. Fact stays. Somente ficou o facto. You know, when husband said, you are my wife. Sabem, quando aquele marido disse: tu és minha esposa. It was so meaningful. Teve tanto valor, tanto significado. Powerfully meaningful. Um significado muito poderoso. That truth, that meaning could shake all the genes. Aquela verdade poderia ativar aqueles genes todos. Every single gene in your cells were so, you know, vigorously vibrating. Todos os genes em todas as células estavam a vibrar vigorosamente. That's what truth does. Isso quer dizer o que a verdade faz. That's what meaningfulness does. Isto quer dizer que o significado das coisas verdadeiras faz. Where the meaning comes. De onde é que vem este significado? Where the truth comes. De onde é que vem a verdade? Truth comes from love. A verdade vem do amor. When love disappears, quando o amor desaparece, nothing's meaningful. Nada tem sentido. Everything's remain as fact. Tudo permanece como um facto. Because when love disappears, porque quando o amor desaparece, truth disappears. A verdade desaparece. Everything become meaningless. Tudo fica sem significado. All the genes were powerless. Todos aqueles genes ficaram sem therefore, poder, sem energia. Therefore, the power which activates, portanto, o poder, a força que ativa, is love. É o amor. Is truth. É a verdade. So, do you know somebody who gives you the truth and the love? Conhecem alguém que lhes dê a verdade e o amor? There's someone who said, alguém disse, I am the truth. Alguém disse, eu sou a verdade. Sim. Yes. And God is love. E Deus é amor. So that's why. É por isso que we need love and the truth. Nós precisamos do amor e da verdade. Love
love which is truthful. Amor que é verdadeiro. That's what gives our genes life. É isso que dá aos nossos genes a vida. That's what Jesus says. É por isso que Jesus disse: I'm the way, I'm the truth. Eu sou o caminho, eu sou a verdade. I'm the life. Eu sou a vida. Isn't that interesting? Não é interessante isto? So when we come into the knowledge of the genes. Portanto, quando nós aperfeiçoamos o conhecimento dos genes, with the genetic medicines of 21st century. Com os medicamentos genéticos do século 21, suddenly we find that de repente descobrimos que what the Bible says is truly scientifically truth. Que aquilo que a Bíblia diz é verdadeiro e é cientificamente verdadeiro também. The Bible is not just the laws. A Bíblia não é somente um livro de leis. Or just the commands of God. Ou são os mandamentos de Deus. It has beauty in it. Tem beleza nela mesmo. It has truth in it. Tem a verdade nela. That's why it gives us life to our genes. É por isso que dá vida, transmite vida aos nossos genes. So this kind of concept I call theobiology. Eu tenho um nome para este tipo de conceito que é a biologia divina. Yeah. God does not belong to the religion alone. Ou a teobiologia. Yeah. Deus não pertence somente à religião. God belong to the science. Deus pertence à ciência. Especially to the biological phenomena. Especialmente ao mundo da biologia. So this is my focus of the Portanto, seminar. Este é o meu foco. Okay. A minha atenção. Now, let's look at this very interesting picture here. Vamos só observar aqui uma fotografia muito interessante. There is a scientist in University of Wisconsin did very interesting experimentation. Os cientistas na Universidade de Wisconsin fizeram esta experiência muito interessante. And this is a baby monkey. Este é um macaco bebé. Yeah. And as you can see, the scientist provided two different kinds of mother. E os cientistas providenciaram dois tipos diferentes de mãe. Look, este bebê. Yeah, this mother had this square face. Esta mãe tinha uma cara em forma de quadrado. And it doesn't have this soft, smooth fur. E não tem o pelo suave. It has only chicken wire hair. E só tem ali arame. And instead it has this nipple. E tem aqui aquele mamilo. Connected to the bottle. E que está ligado àquela garrafa. It provides milk. E que dá o leite. But on the other hand, this mother does not provide milk. Mas por outro lado, aquela mãe do lado direito não dá nenhum leite. But this mother it has this white furry soft, you know. Mas esta mãe tem aquele pelo muito suave a cobri-la. So scientists were trying to find out which mother this baby preferred. E então os cientistas tentaram descobrir qual é a mãe, mãe entre aspas, que este bebé macaco prefere. So obviously you can see this baby loved to stay with this mother. Estão a ver aqui que este bebé prefere ficar com a mãe do lado direito. But when this baby become hungry, e quando aquele bebé fica faminto, com fome, and he does this. Ele faz isto. Yeah. Okay. And then after he got his stomach full of milk, e depois de ficar satisfeito, depois de beber, and he immediately go back, ele volta outra vez para a outra mãe, and stay with this, e fica ali ao pé daquele pelo macio. So scientists proved this love is very important. Os cientistas comprovaram que amor é muito importante. Truth is important for us. A verdade é importante para nós. When you only have facts, quando somente life, temos os factos, you sem, have, sem you amor, have very dry life. Nós temos umas vidas muito secas. Your genes are not gonna really function fully. Os nossos genes estão realmente a não funcionar em plenitude. So for your genes function in the full capacity, para os nossos genes funcionarem na plenitude, we need to feel beauty
and the truth. Nós precisamos sentir a beleza e a verdade. Our life has to be meaningful. A nossa vida tem que ter significado. For our life to become meaningful, para as nossas vidas terem significado, we need to have love. Nós precisamos ter amor and the truth. E a verdade. So this is the area we medical scientists left alone. Esta foi uma área na ciência que nós, médicos cientistas, pusemos de parte. Sim. We have many different kinds of patients. Nós temos muitos tipos diferentes de pacientes, de doentes. But some patients do well. E alguns doentes ficam melhores. Some patients die. E alguns doentes morrem. We physicians always wondering why? E nós sempre nos perguntamos a nós mesmos, mas porquê? See, patient filled meaninglessness. They really do very poorly. Aqueles pacientes, aqueles doentes que não têm significado, sentido na vida, realmente têm um prognóstico muito mau. And if patient thinks that my life is meaningless. E se os doentes pensam que, olha, a minha vida não tem sentido nenhum. I hate everyone. Eu odeio todos e tudo. Nobody loves me. Ninguém me ama. This life is meaningless. Esta vida não tem sentido. It's not worth to live anymore. Não vale a pena viver mais. They die. Estes doentes morrem. Because their genes refuse to act. Porque aqueles genes não foram ativados. So that's why it is very important to know the real truth. É por isso que é muito importante sabermos a verdadeira verdade, ou to love one another. E amarmos uns aos outros. Okay. When mother rats have a baby rat. Quando uma mamã rato tem um bebê rato. And scientists found out this mother rat licks babies. E os cientistas descobriram que esta mamã vai e começa a lamber aqueles ratinhos pequeninos. And you know, scientists are mostly very factual people. E normalmente os cientistas são pessoas que de facto querem os factos. So they really was trying to find out why mother is keep on licking the babies. Então tentaram descobrir porque que aquela mãe estava a lamber os ratinhos. When there are 10 baby rats. Quando há 10 ratinhos. And this mother is licking one by one. E esta mãe está a lamber um a um. Even though there's nothing to be cleaned. E mesmo que não haja nada para ser limpo. And scientists, os cientistas perguntaram, porquê? So scientists were trying to find out what does this licking really do? Então os cientistas tentaram perceber o que é que realmente estas lambidelas fazem. So after nursing the same milk from the same mother. Portanto, depois daqueles ratinhos beberem o mesmo leite da mesma mãe. So among 10, the 5 of them separated away from mother. Eles separaram 5 da mãe. Immediately after they finished the nursing. Imediatamente depois de terem mamado. So these 5 of them who were separated away from mother was not to be able to be licked. Portanto, estes 5 foram postos de parte para não serem lambidos pela mãe. And the eating same milk, same amount, you know? Portanto, eles beberam o mesmo leite, a mesma quantidade. After 4 to 5 days. Depois de 4 a 5 dias, those baby rats separated away from mother. Aqueles bebés ratos que eram separados da mãe depois de beberem. Scientists found they are not gaining weight. Os cientistas descobriram que estes não estavam a ganhar peso. They are not fully thriving very well. Não estão realmente a desenvolverem-se bem. They're weak. Estão fracos. They're getting sick. E estão a começar a ficar doentes. So scientists put them back to mother. Então os cientistas puseram aqueles ratinhos de volta perto de sua mãe. And mother was so happy to see them back. E a mãe estava tão contente por ver os ratinhos de volta. And mother began to lick. E a mãe começou a lambê-los outra vez. But before they put them back, mas antes de os colocarem perto de sua mãe outra vez, scientists wanted to find out what's the difference between the baby rats who were there with the mother being licked or separated away. Os cientistas, antes de colocarem os bebés ratos outra vez perto de sua mãe, tentaram descobrir qual era a diferença entre os grupos, aqueles que ficaram perto de sua mãe e aqueles que tinham saído. So they drew blood.
Então tiraram amostras de sangue. And they compared many things. E compararam muitos factores. But one thing so drastically different was. Mas havia algo drasticamente diferente entre os dois grupos. The level of the hormone called the growth hormone. Era o nível de hormona de crescimento. The growth hormone stimulates growth. A hormona de crescimento estimula o crescimento. When growth hormone is produced, quando a hormona de crescimento é produzida, it stimulates cells to divide. Estimula e provoca que as células possam ser divididas. É por isso que eles aumentam de peso e começam a crescer. So growth hormone is truly necessary for the growth. Portanto, a hormona de crescimento é verdadeiramente necessária para o crescimento apropriado. Even though they ate same milk, same amount, mesmo que tenham tomado a mesma quantidade de leite, the level of growth hormone much lower among the babies who were separated away. A quantidade de hormona de crescimento era muito inferior naquele grupo que tinha separado da mãe. They had a gene which produced growth hormone. Eles tinham o gene que produz a hormona de crescimento. The baby who were being licked by mother, os bebés que estavam a ser lambidos pela mãe, growth hormone gene were active. O gene da hormona de crescimento estava ativo. But those poor babies were separated away from mother. Mas aqueles pobres bebés que estavam separados da mãe, growth hormone gene was not working. O gene da hormona de crescimento não estava a funcionar. But when they were put them back, mas quando foram para perto de sua mãe outra vez, mother began to lick. A mãe começou a lamber outra vez. And then these genes e aquele gene be activated again. Foi ativado outra vez. And scientists observed growth hormone level is going up and e up. Então os cientistas observaram que os níveis da hormona de crescimento estavam a aumentar. You know what in the Bible it says? Sabiam que na Bíblia também diz que men shall not live by bread alone. Que o homem não viverá somente do pão. The rat shall not live by milk alone. Os ratos não viverão somente de leite. And Bible says men shall live with the word coming out of mouth of God. A Bíblia diz que os homens viverão através da palavra que sai da boca the de word Deus. Of God has love in it. A palavra de Deus tem amor. The word of God has truth in it. A palavra de Deus tem a verdade. Sim. So this is being proven today scientifically. Portanto, isto foi provado, está provado hoje cientificamente. So I want you to remember. Eu gostaria que se lembrassem que it is love, the meaningfulness. É o amor que dá o significado. Truth rather than fact. É verdade em vez do facto. Gives life to the genes. Dá vida aos genes. Okay. Very important. Muito importante. And when you get angry, e quando ficamos zangados, when you hate someone, quando odeia alguma pessoa, when you're worried, quando estamos preocupados, your cells in your body produce something called oxygen-free radical. As células no nosso corpo produzem uns compostos que são os radicais livres de oxigênio. Of course, in everyday life, we all produce oxygen-free radical in ourselves. Mas isto quer dizer que na nossa vida diária nós estamos sempre a produzir radicais livres de oxigênio. But when you're under this kind of emotional stress, mas quando estamos debaixo deste stress emocional, then the production of oxygen-free radical becomes much higher. Então a produção destes radicais livres de oxigênio, esta produção aumenta muito. So let me show you the picture of this oxygen-free radical. Deixa-me mostrar-lhe aqui uma fotografia destes radicais livres. Okay. Here we go. Okay. And this is cell. Isto é uma célula. And this is nucleus. Está ali o núcleo. And this is chromosome. Está ali um cromossoma. And this we call mitochondria. E aqui estão o que nós chamamos as mitocôndrias. Sugar comes in. O açúcar entra na mitocôndria. And oxygen comes into the o oxigênio entra também na mitocôndria. And then it burns, the sugar is burnt. Portanto, há ali uma combustão daquele açúcar. And produce energy. E há a produção de energia. So as a byproduct of this energy production. Portanto, dos produtos desta produção de energia. And this oxygen radical is produced. Este radical de oxigênio é produzido.
And this oxygen radical proceed and damage the mitochondria. Estes radicais de oxigênio continuam e começam a danificar as mitocôndrias. And damage the cell membrane. E danifica também a membrana da célula. Cause early aging. E produz também o envelhecimento precoce. And all this oxygen free radical proceed to the genes. E estes radicais livres de oxigênio também continuam até chegarem aos genes and cause DNA damage. E causam dano ao DNA. So here, this mainly oxygen-free radical damage the genes. Portanto, aqui, principalmente, estes radicais livres de oxigênio danificam os genes. When gene is damaged, quando um gene é danificado, it look like this. Tem este aspecto. Okay. As you know, this is normal structure of the gene. Como puderam ver há pouco, esta é a estrutura normal de um gene. And when gene is damaged, mas quando os genes são danificados, it look like this. Vejam o que acontece. So here, oxygen free radical came and hit this portion. Aqui o radical livre veio e atacou esta pequena porção. And this assembled structure became destroyed. E aquela montagem foi destruída. And you can see this is chipped out here. E também veem ali que está um bocadinho comida de lado. And so this part need to be replaced. Portanto, aquela parte, aquele componente precisa de ser substituído. And if this damaged structure is left alone, e se deixarmos sem arranjarmos aquela parte daquela estrutura, and your gene become abnormal gene. Então os nossos genes tornam-se anormais. So that's why when you're very angry, é por isso que quando estamos muito zangados, and when you hate someone, e quando odeia alguma pessoa, it's dangerous to you, to your é genes. Muito perigoso para si mesmo. Isn't that interesting? Não é interessante isto? Love and the truth. A verdade e o amor helps gene. Ajudam o gene. Anger and hatred. O ódio destrói. Destroy the genes. Destrói os genes. The genes are very spiritual structure, isn't it? Os genes são estruturas muito espirituais. Yeah. Because genes respond to your spirit. Porque os genes respondem ao vosso espírito. That's why we are spiritual beings. É por isso que nós somos seres espirituais. As I showed you last night. Como lhes mostrei ontem à noite. Okay. You know, you remember the picture I showed you that. Lembram-se da imagem que lhes mostrei? Look at this. Olhem para isto. This squirrel. Este esquilo. When this female squirrel has babies. Quando a fêmea esquilo tem crias. Even though they're being bitten by this rattlesnake. Mesmo que sejam mordidas por uma cascavel. They don't die. Não morrem. Why? Porquê? The special gene is activated. Porque um gene especial é ativado. They're producing this antidote to this venom. Que produz um antídoto a este veneno. Amazing phenomena scientists are finding out today. É um fenómeno espantoso que os cientistas hoje conhecem. And so this is why we need to know the character of the gene further. É por isso que precisamos de conhecer mais o caráter destes genes. For you to maintain your health. Para poderem manter a vossa saúde. You have to maintain the integrity of your own genes in yourself. Devem manter a integridade dos vossos genes e das vossas células. So that's why you need to learn a little bit more about genes. É por isso que precisam de conhecer um pouco mais acerca destes genes. So when you look at this picture here, quando observamos esta fotografia, you can conclude. Podemos concluir. Gene respond to the need. Que os genes respondem à necessidade. When baby is born, quando um bebê nasce, this mother should be living, right? Portanto, esta mãe deveria viver. This mother has the utmost need to survive. Portanto, esta mãe tem uma grande necessidade de sobreviver. To take care of the babies. Para cuidar das suas crias. Then, according to that need, portanto, de acordo com aquela necessidade,
gene will respond. O gene vai responder. Also, one thing we need to remember. Algo também que necessitamos, precisamos de nos lembrar. The genes are the letters. Os genes são as letras. The letter which reveals the plan of the cells. As letras que revelam o plano das células. Cells cannot plan themselves. As células não podem planear a si mesmas. So this is not really this squirrel's plan. Portanto, isto não foi o plano daquele esquilo. Because genes, this squirrel does not really know what genes are. Porque o esquilo não sabe o que genes são. The squirrels are born with these genes. Os esquilos nascem com estes genes. Which is already pre-programmed. Que foram pré-programados. Before the birth of antes this squirrel. Do nascimento destes esquilos. So who's now we have to understand this. Agora nós temos que perceber isto. Genes are the letters. Os genes são as letras. Letters we call base sequences. As letras nós chamamos as sequências de base. And this letter cannot be come into existence by coincidence. E estas letras não podem vir à existência por coincidência. The letters must be designed. As letras devem ser desenhadas. Designed intentionally. Intencionalmente. That's right. And this must be created. Isto tem que ser criado. So we are the what? Bunch of letters. Então, será que nós somos um monte de letras? We are composed of all different kinds of cells. Nós somos compostos de muitos tipos diferentes de células. And every single cell has this letter. E cada célula tem esta letra. Which reveals this original plan. Que revela este plano original. How these cells should function. Que determina como é que estas células deviam funcionar. Then whose plan is this then? De quem é este plano? Creator's plan. É o plano do Criador. Why? Porquê? Because gene is letter. Porquê? And letters must be created. Porque os genes são letras e letras devem ser criadas. Yeah. Some people are beginning to gain weight suddenly. Algumas pessoas começam a ganhar peso de repente. Up until age 40. Até à idade de 40 anos. They're very slim. São muito magros. But after age 40, mas depois dos 40, they're eating same amount of food, continuam a comer a mesma quantidade de comida and they're gaining and gaining. E começam a engordar e engordar. You know, you don't simply gain weight just because you're eating a lot. Portanto, não, normalmente não se começa a aumentar de peso quando estamos a comer bem e... Desculpa. Ah, só a comer. Desculpa. And scientists recently found out. Cientistas recentemente descobriram. There's a gene which controls your weight. Que há um gene que controla o nosso peso. Okay. And let's go back to this gene map we saw yesterday. Vamos ver aquele mapa genético, o genoma que vimos ontem. Okay. So this is chromosome number 7. É o cromossomo número 7. When this gene goes wrong, does not function. Quando este gene não funciona bem, you have obesity. Temos então obesidade. See, scientists recently found out a very interesting gene called leptin gene. Recentemente, os cientistas descobriram um gene muito interessante que é o gene da leptina. Leptin. So leptin. Leptin gene. Is located in your fat cells. Portanto, este gene leptin está localizado ou está presente nas nossas células adiposas ou células de gordura, digamos. And when you eat, e quando comemos excessively, em excesso, and then the excessive calorie turns into fat, o excesso da caloria é transformado em gordura. And this fat is stored in the fat cells. E esta gordura é armazenada naquelas células gordas, ou as células adiposas. So obesity means. Portanto, a obesidade é equivalente a. Your fat cell is storing excessive amount of fat. A obesidade, na realidade, quer dizer que aquelas células adiposas estão a armazenar um excesso de gordura. We all store excessive fat in the fat cell. Nós todos armazenamos o excesso de gordura nas células adiposas. But normally our fat cell
push the fat out to be burnt again to be used as an energy source. Mas normalmente as nossas células adiposas fazem o seguinte, empurram a gordura para fora da célula para ser queimada outra vez. When your leptin gene is active. Portanto, isto acontece quando o gene leptina está ativo. So leptin is produced. Portanto, leptina é produzida. And leptin goes to fat. E a leptina vai à gordura. And says, hey, get out. E diz à gordura, olha, vai-te embora, vai-te embora. Don't stay here. Não fiques aqui, vai embora. If you keep on staying here, then you're gonna be obese, you know? Se continuas a ficar aqui, vou começar a engordar. So this is what leptin does. Isso é o que a leptina faz. So whenever you do the exercise, portanto, quando nós exercitamos, the leptin gene gets activated. O gene leptina fica ativo. You know, then leptin is produced. Portanto, a leptina é produzida. And leptin says, hey, get out, fat. E a leptina diz à gordura, ah, vai-te embora, vai-te embora, vai-te embora. This person needs more energy. Esta pessoa precisa de mais energia. Então, vai-te embora. Because this person loves to do the exercise. Porque esta pessoa gosta de fazer exercício. So fat says, okay, we're going out. You know? Então, aquelas células gordas, células adiposas, dizem, está bem, eu vou-me embora. So we store the fat. Então, nós armazenamos a gordura. Fat just being sent out. E a gordura é mandada embora. Again, and so this is how the leptin gene is controlling your weight. Este é desta maneira que o gene da leptina está a controlar o nosso peso. But when leptin gene is not active at all. Mas quando aquele gene da leptina não está ativo, then you don't produce any leptin. Então não produzimos nenhuma leptina. Then fat comes in. Então a gordura começa a vir. Never gets out. E não sai. Why this gene change happened then? Porquê que esta mudança no gene teve lugar? First of all, primeiramente, you're depressed. Estamos deprimidos. Because something bad happened. Porque alguma coisa má aconteceu. Yeah. And you don't do any more exercise. E já não faço mais exercício físico. So you're emotionally depressed. Estamos emocionalmente deprimidos. There's no meaning there. Não há ali significado nenhum na vida. And you don't feel like doing any exercise. E não nos apetece fazer exercício nenhum. Yeah. Only thing you like to do is eating. A única coisa que nos apetece fazer é comer. So more calorie comes in. Portanto, mais calorias entram. And you're not burning anything. E não estamos a queimar nenhuma. So why should leptin be produced, right? E porquê que, então, nesta situação, porquê que leptina deveria ser produzida? So that's why you become obese. É por isso que ficamos obesos. So your gene does not really become active. Porque o nosso gene de leptina não fica obeso, não fica ativo. Yeah. So, why? The most important problem is the meaninglessness. O problema principal é aqui a falta de sentido. So, let me get to the characteristics of gene a little bit more detail. Então, deixe-me entrar um pouco nas características do gene com mais detalhe. Now we know our gene need the truth rather than fact, right? Portanto, aqui agora percebemos que os genes precisam da verdade em vez dos factos. Our gene need love. A gene precisa de amor. And the love created meaningfulness. E este amor cria o significado na vida. When you feel the meaninglessness, quando não temos sentido nenhum na vida, you feel like dying. You know, you feel like just killing yourself. Apetece-nos morrer e a matar-nos a nós mesmos. That's why it is very important to feel the meaningfulness in your life. É por isso que é muito importante termos um sentido na vida. You know, Dr. Pavlov in Russia. Conhecem o Dr. Pavlov na Rússia? Who studied about conditioned reflex. Portanto, que estudou o condicionamento reflexo. So he brought the dog. Ele trouxe ali uns cães, um cão. And then he rang the bell. E tocou uma campainha. And dog did not know what this bell sounds means. E o cão não sabia o significado deste toque, deste sino. And dog could not really respond.
Portanto, o cão não podia responder de maneira nenhuma. So he rang the bell again. Então, ele tocou aquele sino outra vez. And the dog went, well, what is it? E o cão olhou e disse, mas o que é isto? And the next time, da próxima vez, after he rang the bell, depois de tocar aquele sino, and he gave something very tasty. Ele deu-lhe algo muito delicioso, muito saboroso. And he repeated, repeated. E ele continuou a repetir and aquele toque e a dar aquela comida. And dog caught the meaning of the bell sound. E aquele cão compreendeu qual era o significado de tocar naquela campainha. Aha, this bell sound has a message. Portanto, ele pensou, ei, este sino tem uma mensagem. It means that the problem will give me something very yummy. E quer dizer que realmente, provavelmente, vou receber uma coisa muito deliciosa. After he got this meaning, depois de ele compreender este significado, when Dr. Pavlov rang the bell again, quando o Dr. Pavlov tocava o sino, and his endorphin gene got activated. E o seu gene de endorfina começou a ficar ativo, even before the food, you know? Mesmo antes de receber a comida. And saliva came out. E a saliva começou a cair. And all this digestive enzyme gene got activated. E estes os genes das enzimas digestivas começaram a ficar todas ativas. In the pancreas. E o pâncreas começou a ficar ativo. In his small intestine. E o intestino delgado também. And his tail rattling. E a cauda começou a abanar. And all the gene got activated. Portanto, todos os genes ficaram ativos. Because this bell sound is good news. Porque este som do sino é boas novas. The good meaning. É um bom significado. Tem um bom significado. Now, after 3 days. Depois de 3 dias. Dr. Pavlov did not even have to ring the bell. O Dr. Pavlov nem sequer tinha que tocar aquele sino. Dr. Pavlov simply picked up the bell. O Dr. Pavlov simplesmente pegava naquele sino. And this dog says, yes, yes. E o cão começava logo a dizer, sim, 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 sim. Can you see? We all respond to the meaning. Estão a ver aqui? Nós todos respondemos ao significado. Yes. É verdade. And as you trust this meaning more. E à medida que confiamos mais neste significado, or believe it more, ou acreditamos mais nele, your genes activate more powerfully. Os nossos genes ficam mais ativos. So we need the truth and the love. Portanto, precisamos da verdade e do amor. At the same time, for our genes, we need faith. E precisamos também, para os nossos genes, precisamos de fé. Trust. Confiança. So that's why it is very important to have a trustful relationship. É por isso que é muito importante ter relacionamentos de confiança. When you are doubtful, quando estamos cheios de dúvidas, it's no good for your health. Isso não é bom para a nossa saúde. Your genes will not be very active os in nossos the genes, os nossos genes see? Não estão ativos quando estamos cheios de dúvida. And now, e agora? Now, fourth day, no quarto dia desta experiência do Dr. Pavlov. Dr. Pavlov came. O Dr. Pavlov veio. He simply picked up the bell. Pegou naquele sino. And dog says yes, yes, e yes. O cão disse sim, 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 sim. And he rang the bell. E ele tocou o sino. And he put the bell down. E pousou ali o sino. And he walked out. E foi-se embora. And dog says, what is this? E o cão disse, mas o que é isto? This is strange. Isto é estranho. I don't feel good about this. Sorry? I don't feel good about this. Eu não estou contente com isto. And next day, Dr. Pavlov came back again. No dia seguinte, o Dr. Pavlov veio outra vez. And he rang the bell. E tocou aquele sino. And dog were not so sure whether he should do this. E o cão não tinha bem a certeza o que aquilo queria dizer. Not as much as endorphin. You know. Portanto, já não havia tantas endorfinas. Gene was not being active. O gene de endorfina não estava Why? A ser ativado. Porquê? Why trust is diminishing. Porque a confiança estava a faltar. Doubt is settling in. Portanto, e a dúvida estava a começar a entrar. So that's why it is not helpful to live in the doubt. Portanto, não é saudável vivermos
em dúvida. And so Dr. Pavlov left again without giving this. Então o Dr. Pavlov foi-se embora sem lhe dar a comida no segundo dia. And next day Dr. Pavlov came back. No dia seguinte o Dr. Pavlov veio. And he rang the bell. E tocou no sino. Guess what happened? Adivinha o que aconteceu? So Dr. Pavlov rang the bell. Então o Dr. Pavlov tocou outra vez no sino. And dog said. E o cão fez isto. No more endorphin. Não havia mais endorfinas. But dog produced more adrenaline. O cão produziu mais adrenalina. Why? Porquê? The meaning of the bird sound changed drastically. Porque o sentido, o valor daquele toque de sino mudou de significado. At the beginning, the bird sounds means good thing. No início, aquele som de sino queria dizer coisas boas. It was a good meaning. Era um bom significado. But now, mas agora, bad sounds means bad. Os sons de sinos têm um sentido mau. When it is good meaning, quando há um bom sentido, your good genes work very os nossos good. Genes funcionam bem. When it become bad meaning, quando se torna num mau sentido, mau significado, your genes respond os bad. Nossos genes respondem de uma forma isn't muito this má. Interesting? Não é isto muito interessante? And also this responsiveness of the genes is depending upon how much you trust. E esta resposta dos genes depende de quanto nós confiamos. So, I give you a lecture tonight. Eu estou-lhes a dar uma aula hoje. And as you're listening, e à medida que estão a ouvir, and you said, yes, this is true. Estão a dizer, ah, é verdade. Then your genes get activated. Então os vossos genes ficam ativos. And if you sit there and say, e se quando estão aí sentados disserem, I don't know. Eu não tenho a certeza. And your genes are not active. Os vossos genes não são ativados. Isn't this interesting? See? Não é isto interessante? Yeah. So we are very spiritual beings. Nós somos seres muito espirituais. So when your genes are damaged. Quando os nossos genes são danificados, and we saw that damaged gene picture here, e vimos ali há pouco aquele gene danificado. Okay. Oh, yeah. And this gene must be repaired. Portanto, aquele gene deve ser reparado. You know, this is very interesting. Isso é realmente muito interessante. When scientists did some research, quando foi feita uma pesquisa pelos cientistas, how these genes are repaired? Como é que estes genes são reparados? You know there is program. Sabem que há programas in your cells nas vossas células to repair these damaged genes. Para reparar aqueles genes danificados. You don't know which gene is damaged in your body right now. Agora, não sabeis quais são os genes que estão danificados nos vossos corpos. So you cannot repair your own genes. Portanto, vocês não podem reparar os vossos próprios genes. But there are programs. Mas há programas to repair the gene. Para reparar esses genes. When oxygen free radical came in and it hit the gene. Quando aqueles radicais livres do oxigênio vêm e atacam aquele gene. And when it damaged this gene like this. E que danifica o gene daquela maneira. Then scientists found out. Os cientistas descobriram que there's a special kind of protein. Que é uma espécie de proteína, um tipo de proteína. Is produced. Que é produzida. And this protein goes back and forth along the gene. E esta proteína vai para trás e para a frente sobre aquele gene. And it finds this damaged portion. E encontra aquele bocadinho danificado. Then it says, wow, there is some parts is damaged here. Então a proteína diz, uau, olha, está aqui este bocadinho danificado. Then this guy has very well developed teeth here. Portanto, e esta proteína tem ali aqueles dentes bem desenvolvidos. For what? Para quê? And he just eat this damaged part up. Ele vai e come aquela parte danificada.
And after this guy's job is done, depois de fazer isto, then there's another protein is produced. Há outra proteína que é produzida. And this protein brings this part here. E esta proteína traz aquela peça nova. Very interesting, é right? Muito interessante isto. Yeah. And you know how this protein knows what part he should bring? Como é que esta proteína sabe que peça é que está em falta? Amazing, deveria trazer. Isn't it? É interessante. But he always picks right part. Mas esta proteína vai sempre à peça correta. You didn't even know what parts are there to make a new gene, right? Vocês nem sabem quais são as partes necessárias para fazer um gene normal. This is happening in your body all the time. Isto está a acontecer nos vossos corpos constantemente. When? Quando? When you learn the truth. Quando aprendem a verdade. When you feel the beauty. Quando sentem a beleza. When you feel the goodness. Quando sentimos a bondade. When you say thank you. Quando dizemos obrigado. When you feel love. Quando nos sentimos amados. When you love. Quando amamos someone. Alguém. When you give love to your plants. Quando damos amor às nossas plantas. Water them to make them grow. Damos-lhe água para fazê-las crescer. Make them bloom, the beautiful flowers. Para que floresçam. And then you say, wow, the flower's blossoming. Então dizemos, olha, esta planta está a florescer. This kind of phenomena, repairing your gene, become very active. E este tipo de fenómeno, a reparação dos genes, começa a ficar muito ativo. When you drink alcohol. Quando, sorry, when we drink when you drink alcohol. Oh, quando bebemos álcool. Is this really good meaning to your body or bad news to your body? Isto significa boas novas para o nosso corpo ou más notícias para o corpo? Alcohol is poison, see. Alcohol é um veneno. When you put alcohol into your body. Quando ingerimos álcool. You know how gene takes it? Sabem como é que o gene recebe esta substância? Oh, he like us to be killed. Ele gostaria que nós fôssemos mortos. Gene takes it bad news. O gene responde a isto como uma má notícia. When you smoke cigarette, quando fumamos, same way. A mesma coisa. See? But gene wants something healthy. Mas o gene quer algo saudável. I'm so glad that you have a good vegetarian restaurants in town. Eu fico muito contente por saber que há bons restaurantes vegetarianos nesta cidade. I went to two different places. Eu já fui a dois restaurantes vegetarianos. The food was very good. A comida estava muito boa. Healthy food. Comida saudável. That's why, because of our genes, we need to eat healthy. É por isso, por causa dos nossos genes, que nós precisamos comer comida saudável. It's not so spicy. Não cheia de condimentos. Not that salty. Não cheias de sal. Our gene wants very healthy taste. O nosso gene quer sabores muito saudáveis. That's why the fruit looks beautiful. É por isso que a fruta tem um aspecto muito bonito. The shapes, beautiful. Aquelas formas. Color. Boas, a cor. Fragrance. Aquele cheiro. You know. Sem tradução. The God made all these fruits beautiful. Deus fez estes frutos todos belos. Why? Porquê? For our genes. Para os nossos genes. He made our genes. Ele fez os nossos genes. To respond to the beauty. Para responder à beleza. See, that's why all these fruits, vegetables look beautiful. É por isso que estas frutas e vegetais, hortaliças, têm um aspecto bonito. So, this, when you feel the beauty, quando sentimos a beleza, the goodness, a bondade, and truth, a verdade, and the love, e o amor, then your genes can repair. Então, nessa altura, os nossos genes podem ser reparados com mais facilidade. All these original program works very actively in your body. Estes programas originais do nosso corpo ficam então
when a person, ativados. Yeah, when a person has a cancer, quando uma pessoa tem um cancro, or diabetes, ou diabetes, or atherosclerosis, ou aterosclerose, all these diseases are caused by alteration of the gene. Todas estas doenças são provocadas por alterações genéticas. But when this repair mechanism of the DNA is activated, mas quando este mecanismo de reparação do DNA é ativado, then healing takes place. Então a cura começa a ter lugar. So, actually scientists did different studies. Cientistas fizeram estudos diferentes. They gave these rats very bad, you know, stresses. Deram a este um grupo de ratos fatores estressantes muito, muito fortes. They gave electric shocks. Deram-lhes choques elétricos. They recorded sounds of cat. E depois gravaram sons de gatos. Aqueles sons. So they produce a lot of oxygen free radicals. Portanto, estes ratos produziram grandes quantidades de radicais livres do oxigênio. And they had all these damages of the gene. E tiveram esses danos todos nos seus genes. But then, some of the group of the rat, they're loved. Depois, alguns deste grupo de ratos começaram a dar-lhes mais amor. And they're the one who repaired gene much faster. E foram estes que repararam os seus genes com muito mais rapidez. See, that's why Dr. Sapolsky in Stanford University. É por isso que o Dr. Sapolsky na Universidade de Stanford. And he went to Africa and studied chimpanzees. E foi à África e começou a estudar chimpanzés. Sometimes this rapid, you know, attacks the chimpanzee. E observou estes ataques rápidos dos chimpanzés. And capture one and goes away. E depois capturou um e tirou. And all chimpanzees are so stressed. E os chimpanzés ficaram tão cheios de stress. Do you know what all the chimpanzees do when that happened? Sabem o que é que os chimpanzés fazem quando isto acontece? They all pair up, two of them together. Eles juntam-se um com o outro, fazem and pares. They begin to gloom, you know. E começavam então a pentear-se um ao outro. Oh. And it was so funny. Isso foi tão interessante, tão engraçado. Everybody do that. E estavam todos a pentear-se um ao outro. But some of the chimpanzees have no partner. Mas alguns dos chimpanzés não tinham parceiro. Because they are the mean guys, you know? Porque aqueles eram aqueles mesmo mauzinhos ali dos chimpanzés. And they're alone, you know? Então estavam sozinhos. So even they're alone, they do themselves. E mesmo sozinhos eles começaram a fazer-se a si mesmos, pentear-se a si mesmos. So this Dr. Sapolsky was very curious. What's the difference between them? Então o Dr. Sapolsky estava muito curioso. Qual é a diferença entre os dois? Those who glooms each other. Aqueles que se penteiam um ao outro. And glooms himself. E aqueles que se penteiam só a si mesmo. So he got anesthetized. Então ele anestesiou. He found something very shocking. Então fez alguma descoberta muito chocante. The blood cortisol level. O nível de cortisol sanguíneo. We call stress hormone. Portanto, que é uma hormona de stress. If this hormone is too high. Se esta hormona está muito elevada. It's very harmful to your immune system. É muito danoso para o nosso sistema imunitário. But you know, those who are glooming each other, mas aqueles que estavam a pentear-se uns aos outros, cortisol level goes down. Os níveis de cortisol estavam muito baixos. Those who are alone, just doing himself, aqueles que estavam a pentear-se a si mesmos, cortisol level does not go down. O nível de cortisol não desce. That's why we need each other. É por isso que nós precisamos um ao outro. That's why Jesus says, é por isso que Jesus diz, I'll give you a new commandment. Eu dou-vos novo mandamento. Love one another. Amai-vos uns aos outros. Isn't this beautiful? Não é isto lindo? We need to love one another. Nós precisamos de amar uns aos outros. So, Bible is coming alive today. Portanto, a Bíblia está a transformar-se, está a ficar viva, a tornar-se viva hoje. I'm a physician. E eu sou um médico. I was not Christian before. Eu não era cristão antes. But I think it's almost what 23 years ago.
há quase 23 anos atrás, when I was 40 years old, quando tinha 40 anos, I met God. Eu encontrei-me com Deus. Begin to study the Bible, e comecei a estudar a Bíblia. And continue to study medicine. E continuei a estudar medicina. Guess what? They go along together. E adivinha que o quê? Estas andam lado a lado. Actually, the Bible is going ahead of medicine. Portanto, a Bíblia está sempre à frente da medicina. Yeah. Today, 21st century. Hoje, no século 21, and we come to the more knowledge about genes. E começamos a ter mais conhecimento acerca dos genes. And genes are the letters of God. E os genes são as letras de Deus. Which reveals the original plan of the Creator. Que revelam o plano original do Criador. And we need to know more about them. E precisamos de conhecer estes genes mais profundamente. So tomorrow I talk about diabetes. Amanhã falarei acerca da diabetes. How diabetes happens? Porque como é que o porquê que acontece? Como é que aparece a diabetes? How you can be healed? E como podem ser curados? And diabetes again, it is due to the alteration of the genes. E mais uma vez a diabetes aparece porque há uma alteração genética. And you will develop confidence in yourself. E desenvolverão confiança em vós mesmos. No matter what kind of disease you're gonna get in the future. Não importa qual a doença que poderão ter. You'll find out how to get healed. Descobrirão como conseguir a cura. But most of all, mas acima de tudo, you'll find out descobrirão the way how to prevent uma forma de evitar, de prevenir any kind of disease, qualquer tipo de doença, which is caused by gene alteration, que seja provocada por alterações genéticas. By understanding this principle, I'll give you this seminar. Compreendendo estes princípios que partilharei convosco neste seminário. Thank you very Obrigado. Much. Os olhos meus, quero ver o teu olhar, mostra o teu amor, vem viver em mim. Renova o meu pensar, ensina-me o teu
Espírito de Deus, com poder no ar.